Ah, a gente feliz, né, pela estreia, por ter sido um triunfo com os 3 pontos. Era o que a gente precisava. Lógico, o primeiro jogo da temporada tem muita coisa ainda para ajustar, a gente sabe disso. A gente sabe que o torcedor quer uma partida maravilhosa, mas a gente precisava vencer o jogo, precisava dos 3 pontos, isso que importava nesse momento. Teve nervosismo no início da partida ou foi tranquilo? Não, teve. Quando não tiver, não tem graça, né? Não tiver esse frio na barriga, eu acho que não tem mais amor pelo futebol. Mas são os 5 primeiros minutos ali, na hora que você entra no hino, pô, sensacional. Fiquei tempão olhando para a torcida, para a arquibancada, foi maravilhoso. Mas depois passa e a gente sente a torcida do nosso lado, sente a torcida a nosso favor, empurrando o time, e isso é maravilhoso. Comparado ao que vocês já treinaram na pré-temporada, o quanto já conseguiu aplicar hoje, o quanto dá para evoluir? Ah, acho que vencendo e a partida do jeito que foi, a gente vê que nossa margem de evolução é enorme, né? A gente precisa melhorar algumas coisas ainda, óbvio. E tentamos aplicar o máximo que a gente conseguiu, que a gente passou na pré-temporada, né? O Mano é um cara que preza muito pelo resultado, a gente conseguiu o resultado, conseguimos 3 pontos da maneira que foi. Então, lutar, ser um time aguerrido e a gente conseguir os triunfos que vem pela frente vai ser muito bom. Você já jogou aqui com a camisa do Cuiabá, mas como é que foi sentir a fiel torcida com a camisa do Corinthians agora? Ah, foi maravilhoso. Eu falei na coletiva de apresentação essa semana, eu falei que estava ansioso para ver a torcida, como que é jogando a favor. Então, pô, sensacional, uma sensação inexplicável. Acho que nunca vou esquecer, vão vir, se Deus quiser, sequência de 100, 150, 200 jogos pelo Corinthians, mas o primeiro é mais especial, acredito. Aniele, seu primeiro jogo, nem parecia o primeiro jogo, super seguro, tranquilo. Como que você avalia a sua estreia dentro de campo? Muito, muito obrigado. Apesar de vocês pensarem assim, a gente jogador, a gente sempre busca melhora, né? Sempre busca evolução. Apesar de ter sido com os 3 pontos e ter sido uma partida segura, acho que errei muita coisa ainda também. Muito passe que podia ter caprichado um pouco mais, até pelo campo também. Eu acostumado a jogar em outros campos, chega aqui o campo mais rápido, alguns passes que eu podia ter achado no pé dos meus companheiros, tentei dar um pouco na frente e a bola vai mais rápido. Então, mas é coisa que a gente vai ajustando, é coisa que durante a temporada a gente vai ajeitando para poder conseguir uma partida melhor ainda. Você já jogou no Velho Júnior? O que você tem a dizer a respeito do próximo adversário, o Ituano? É o primeiro jogo no campeonato fora de casa. Já joguei lá, mas tem muito tempo, né? Não foi recente. Vamos ver, a gente estudou bastante o Guarani, agora vamos ver o que o Mano tem para passar, sua comissão tem para passar para a gente estudar o Ituano e poder fazer uma ótima partida lá. O Ranieri, você fez a pré-temporada jogando como um volante e à sua frente teve o Rodrigo Garro, só que hoje começou o Matias Urras. Tem muita diferença no estilo de jogo ali para você? Cara, são dois caras de muita qualidade, né? Dois canhotos, então a gente... O Garro é um cara que a gente joga muito de primeira, né? Eu percebi durante a semana, durante a pré-temporada, que ele é um cara que joga muito num toque. O Rojas já é um cara mais cadenciado, que procura achar passe, bater de fora da área. Tem uma diferença ou outra, mas são dois caras muito qualificados e qualquer um dos dois que jogar, eu tenho certeza que vai nos ajudar e vai se entregar pelo Corinthians. Como é que foi jogar do lado do Maicon ali hoje, um canhoto, um jogador que vai um pouco mais à frente? O Maicon é um cara que desde o primeiro dia que eu treinei junto com ele me passou segurança, sempre, a todos os momentos. Quando eu errava alguma coisa ou acertava, ele ia corrigindo, ia falando. Então, é um cara que tem me ajudado muito e eu fico feliz que a gente tenha saído com os 3 pontos hoje, ter feito uma partida sólida. A saída do Veríssimo e a entrada do Félix com poucos treinos deixou um pouco mais exposta a defesa? Atrapalhou um pouco ali para você? Cara, eu acho que não. Acho que quem pode ter sentido um pouco mais isso é o Félix, por ter feito, acho que, poucos treinos, né, com a gente. Mas a gente não sentiu muito não, graças a Deus o Félix fez uma ótima partida ao meu ver. Acho que foi muito seguro, tanto com quanto sem bola. Então, acho que não fez muita diferença não, ele conseguiu, graças a Deus, fazer uma boa partida e ajudar muita gente. Você falou um pouquinho dos passes, você acabou não conseguindo aproveitar tudo, mas na coletiva você falou que era mais defensivo e hoje você apareceu muito bem no ataque, o Mano elogiou sua antecipação de bola. O que você acha que faltar para melhorar? E também você vai tentar mostrar esse lado mais ofensivo também no Corinthians? Ah, sim, sempre, né? A gente, ano passado também me destaquei um pouco pelas corridas ofensivas, né? Com a bola, nas transições. E fico feliz por ter feito a partida muito boa hoje defensivamente, mas a gente procura sempre melhorar ofensivamente também. E hoje teve uma ou duas chances que eu tive para ir para o ataque também, acabamos não concluindo as jogadas.
mas são jogadas que ano passado eu tive muitas oportunidades de conseguir concluir boa parte delas. Então espero que esse ano nessas transições, e o Maicon é também um cara que me dá essa segurança de poder subir, de poder avançar o ataque com ele, fazer essa cobertura um pouco mais por trás. Então vamos ver, com o tempo a gente vai adaptando, vai ajustando, e se Deus quiser vamos fazer parecer um pouco mais no ataque também. Ranieri, o Mano foi sempre conhecido, principalmente aqui no Corinthians, de potencializar muito os volantes, né? Ter grandes volantes aí nos times dele quando ele foi técnico do Corinthians. O que nessa pré-temporada até agora, o que ele já passou para você, que você acha que pode agregar muito aí no seu futebol e nessa sua trajetória pelo Corinthians? Cara, são coisas diferentes que a gente vai aprendendo, né? Eu tava com o Antônio Oliveira lá no Cuiabá, que me ajudou muito nessa entrada na linha de três ali, fazer quase como um terceiro zagueiro. O Mano já é um cara que quer que eu salte mais pra frente, que eu vá combater o adversário um pouco mais à frente, não entrando tanto assim na linha atrás. Então são coisas que a gente vai evoluindo, e trocando treinador a gente vai aprendendo, né? Então acho que tem muito pra agregar ainda. O Mano é um cara que dispensa comentários, acho que ele vai me ajudar muito na minha carreira. Tive a oportunidade de passar muito tempo com ele, eu evoluí muito.